snow, but I'ma be under the mistletoe. Seria anime em 4 versões. Comenta qual você gostou mais. Como eu seria anime em 4 versões? Comenta qual você gostou mais. Como eu seria anime em 4 versões? Comenta qual você gostou mais. Como eu seria anime em 4 versões? Comenta qual você gostou mais.